seu amor. Eu confiei, entreguei. Meu coração tá maluco. Noite do meu lado fica aqui, imaginando, mas como pude cair nessa farsa de amor? Parabéns pra você, me fez entender e me apaixonou, mas é você. Obrigado por demonstrar esse amor falso. Botaram um esparadrapo na boca dela, não é não? Botaram? Essa menina acho que fala até dormindo, hein? Alice! Ai! Ai! Você me assusta assim! Eu tô velho, linda. Já pensou? Caiu minha peruca, ó. Você não tem peruca. Oi, tá mexendo, ó. Você não tem peruca. Já pensou cair minha dentadura? Eu fico que nem um agito. Isso não é dentadura, são os dentes de verdade. Quem falou isso pra você? Eu. Eu? Eu. É porque você não veio pegar, tirar ela e botar dentro do copo. Não dá pra tirar. Você, quando eu vou dormir, eu falo... Não dá pra tirar os dentes. Não dá? Não. Você não tem dentadura? Não, ó, é dentadura. Deixa eu ver. Ai. Não é não, é denta mole. Não é, ó. Não caiu nenhum? Não. Tá brincando. Olha, tá com dente de véio. Mentira. Tá, deixa eu ver. Dá um sorrisinho pro auditório. Aí. Dentinho de velho. Não tenho. Tem. Não tenho. E vou falar mais uma pra você que eu descobri nesse seu dente. O quê? Você chupa mamadeira. Não chupo. Chupa chupeta. Não. Chupa chupeta. Não. Quem chupa é nenenzinho, é bebê. Ah, é. Eu não sou mais... Eu tenho 4 anos, já sou grande pra chupar mamadeira e chupeta. Você tá velha já, né? Não, só tem 4 anos? Mas 4 anos não é velha, é uma criança. E você falou que criança que chupa chupeta, então você chupa chupeta. Eu
no chupa-chupeta, vovô Raul. Mas, vovó, você falou pra mim o seguinte. Eu não sou vovó, tá? Não, não, não é. Teu pai faz o quê? Trabalha. Ah, trabalha. Eu pensei que ele não trabalhava. De novo? Você falou assim. Tua mãe trabalha também? Não, só cuida de mim. Ai, cuidar de você deve ser um bruto trabalho. Não é, não? Brincadeira. Meu pai que trabalha. Você tem irmão? Tenho. Ali, ó, ela. Chama ela, chama. Vem, Má. Ele pediu. Ele pediu. Vem. Vem, Má. Vem, Má. Como é teu nome? Mariana. E ela te chama de Má? Sim. Ela é chata? Muito. Ela que é chata. Ela briga muito? Demais. Por que que ela briga? Porque ela quer pegar minhas coisas e eu não deixo. E ela pega o meu celular e ela não deixa eu pegar o dela. Ela pega o seu celular? Sim, e ela não deixa eu pegar o... E você quer pegar o dela? Sim, se ela pega o meu, tem que pegar o dela. Não. Ela pegou o meu, então tem que pegar. Mas ela é mais velha que você, só porque ela é mais velha. Tem que respeitar ela. Ah, mas às vezes minha mãe deixa, ela me defende. Agora dá um abraço nela. Mostra o quanto vocês se amam. Também. Tá ok? Olha, beijos. Não deu beijo na bochecha, mas talvez dê assim. Bom, o que você veio fazer aqui? Falar do teu pai, da tua irmã? Cantar Kevinho. Falar de você? Eu vou cantar o Kevinho. Vou cantar quem? Kevinho! Olha pra lá. Fala, maestro, música. Maestro, música. Do verão, pra geral curtir. Ela joga o bumbum pro alto, não dá pra resistir. Nem tenta pagar de santinha, o clima dá bom. Vai, desce, sobe, queda, empina, mostrando o seu dom e comodidade rachando. Olha as novinhas do sol em cima do sol. Vou mandar o grave bater, e quero vencer, eu vou mandar o grave bater, e quero ver bumbum mexer, do verão, pra geral curtir. Ela joga o bumbum pro alto, não dá pra resistir. Nem tenta pagar de santinha, o clima dá bom. Vai, desce, sobe, queda, empina, mostrando o seu dom e comodidade rachando. Olha as novinhas do sol em cima do sol. Vou mandar o grave bater, e quero ver bumbum mexer, eu vou mandar o grave bater, e quero ver bumbum mexer,
Caramba, como você é linda, hein? Obrigada, o senhor também é bonito. Eu? É. Que é isso? Eu sou bonito que nem cabrito? Não é cabrito, é bonito. Hoje é o seu... aniversário. Oh! Hoje é... Olha para o auditório. Fala, obrigado. Obrigado. Quantos anos está fazendo, Alice? 5. Cinco anos. Cinco. Já comprou sutiã, né? Não. Alice, sabe quem faz aniversário hoje? Sim. Quem? O Kevinho. Tá vendo? Como é que você sabe? Porque minha mãe me contou. Quantos anos ele faz? Não sei. Eu sei. Quantos? 88. Nossa, é muito. 88. É muito. Tá mais velho que eu, minha filha. Não. Você não vê que ele já tá cantando assim, ó. Não é assim, ele canta em pé. Em pé? É, nunca dá certo. Por que nada? Dá uma olhadinha no telão, que ele vai falar com você aí. Dá uma olhadinha. Olha lá. Olha pra lá. Oi, Alice. Aqui é o Kevinho, passando aqui pra te parabenizar. Feliz aniversário. Que Deus abençoe a sua vida sempre. Muito obrigado pelo carinho. E também muito obrigado por sempre cantar as minhas músicas no Raul Gil. Tamo junto, viu? Beijo, lindona. 5 aninhos, hein? Gostou? Gostou? Sim! Então vamos pôr outra vez. Pôr outra vez aí, pôr outra vez. Pôr outra vez. Oi, Alice, aqui é o Kevinho, passando aqui pra te parabenizar. Feliz aniversário, que Deus abençoe a sua vida sempre. Muito obrigado pelo carinho e também muito obrigado por sempre cantar as minhas músicas no Raul Gil. Tamo junto, viu? Beijo, lindona! Agora, olha naquela câmera e manda uma resposta pra ele. Muito obrigado, Kevin. Eu sempre te amar. Você é meu cantor favorito. Beijo! Nós te amamos! Obrigado! Nós! Nós! Te amamos! Tá bom? Dá um beijo. Pode sentar lá. Linda. Ih, agora vem outra. Essa também vou te contar. Ligou, ela não para mais. Quer ver? Alice! Você vem correndo assim, se joga em cima de mim, aí minha peruca cai. Você não tem peruca. Não tem, mas o pessoal do Vovô Raul, oi. Eu quero te falar uma coisa. Ó minha peruca. Tá vendo como ela mexe, ó? Sim. Oi. Tô vendo? Faz aí, vamos ver. Faz lá olhando pro auditório. Não consigo. Sim, ó. Faz. Vovô Raul, fala. Eu queria te falar uma coisa. Por que você demorou tanto pra me chamar? Não tava com saudade de mim, não? Você acha que eu sou culpado? É claro. Chama o Alê aí agora. O tio Alexandre tá no hospital. O Alê tá no hospital? Tá, igual o tio maestro. Você passou um negócio pra ele?
O que que ele tá fazendo no hospital? Ele não é médico? Mas ele tá com um negócio, é. Aí ele vai... Tá grávido? Não. Você faz assim, tá com um negócio? Não, é só mulher. Ah, é verdade, é verdade. O que que ele tem, você sabe? Não? Eu acho que ele tem carrapato no sapato. Não! Tem certeza? Sim. Então tá bom. O que que você queria falar com o auditório? Pode falar. Nada? Já falou? Sim. Ah, então o que que você veio fazer aqui? Conversar comigo só? Não. O teu pai trabalha onde? Não trabalha? Trabalha. O que que ele faz? Corretor. Vende linguiça? Não. É corretor? Sim. Mas ele é corredor do quê? Da Fórmula 1? Não, ele trabalha e ele apresenta o apartamento para as pessoas morar. Olha! Então ele deve estar mal, porque ninguém está comprando nada. Ninguém está comprando, ninguém está alugando, ninguém está dando nada. Tá? Tá? E o meu pai trabalha muito bem. É mesmo? Sim. Então fala aí para esse pessoal, quem quiser comprar um apartamento, fala. Quem quiser comprar o apartamento do meu pai, pode ir. Fala assim, quem quiser comprar as casas do Raul Gil, fala com e meu quem pai. Quem quiser comprar as casas do Raul Gil, pode. Fala com meu pai. Não, da sua. Fala com teu pai. A sua casa. Ah, mas o seu pai não é o corretor. Sim, mas tem que comprar. Sim, ele não é o corretor. Sim, mas ele só apresenta ele no da casa. Você não sabe nada, vai. Sei sim. Sabe nada, vai. Sei. Tchau, tchau. Não. Ah. Não. Ao quê? Fica, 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 fica. O que você vai cantar? Papo. Hein? Papo. Papum? Isso. O que é papum? É o nome da música. Você tá brincando? Sim. É papum? Sim. Papum, papum, papum. É? Não. Fala, música, maestro de Djalma. Fala. Ali, ali. Música, maestro de Djalma. E aí, seleção? Alice votou. Vamos comigo. Não parar. Dá uma reboladinha, prepara. Olha só pra essa menina, prepara. Ensaia do seu comum. Hoje ela mata qualquer um. Não parar. Dá uma reboladinha, prepara. Olha só pra essa menina, prepara. Isso aí é do seu comum. E quando eu mandar, é papo. Esse movimento que ela faz, papo. Quando a chapa pra trás, papo. Hoje eu mando qualquer um. E quando eu mandar, é papo. Esse movimento que ela faz, papo. Quando a chapa pra trás, papo. E quando mandar, você já sabe, nasceu. Vamos lá, galera. Vamos jogar junto. É só mandar pro gol e papo. Não parar. Dá uma reboladinha, prepara. Olha só pra essa menina, prepara. Isso aí é do seu comum. Hoje ela mata qualquer um. Não parar, dá uma reboladinha, prepara. Olha só pra essa menina, prepara. Isso aí é do seu comum. E quando eu mandar, é papo. Esse movimento que ela faz, papo. Quando a chapa pra trás, papo. Hoje eu mando qualquer um. E quando eu mandar, é papo. Esse movimento que ela faz. Alice! Alice!
Vai sentar lá, pronto.